família de Paulo Afonso. Até o setembro que eu fui vacinado, vou ficar com a minha filha para o Vou reportar um instante para ligar os outros.
Rádio 4102. Esse 56 para a descida. Da nível 145. 4102, rádio para a seguinte. Entre o Recife já ciente do seu voo e dos seus estimados, ingresso na terminal Recife, pouso em Recife. Chame agora o centro Recife, na sua comissão 133 decimal 65, alternando 134 decimal 50. 365, muito boa tarde. Vou estar com essa moça aqui. Ah, cadê o Romário? Tá de férias, hein? O colega tá na hora trocada. Arrumar? É, tá na hora trocada. Quando for essa semana, tá aqui de novo. Recife, azul 4102 e 145. Então, sei que eu quero que 1805, 358.